Rapaziada, a partir de agora mais um vídeo. Agradecer a toda a turma que acompanha o nosso trabalho. Essa pegada é o nosso canal no YouTube, Feira de Animais com o Rei do Amendoim. É uma pegada que a gente iniciou agora em 2022. E aí, minha joia? A gente lembra você que o Rei do Amendoim segue na pegada do cavalo e Feira de Animais com o Rei do Amendoim segue trazendo feira de queijo, bode, porco, feira de gado, feira de ração animais e todo o conteúdo voltado à nossa cultura. A gente agradece a vocês. A partir de agora, mais um trabalho com o Rei do Amendoim, direto da cidade de Cachoeirinha. Vamos fazer uma pesquisa. Primeiro vídeo de 2022, iniciando aqui na cidade de Cachoeirinha. A gente agradece aí de volta. Depois do ano novo, está aí o movimento. Muita gente, bem movimentada como sempre. E vamos pesquisar. Se inscreva, dê o joinha. Se quiser entrar em contato com a gente, dando sugestão, entre em contato, o telefone está aí no nosso canal. A gente agradece, vem com a gente, tamo junto! Esse aí voltando à feira, depois do final do ano aqui, ó. Dei potência, aí ó. Duas criações, tudo bom, vem? Tá quanto o casalzinho aí? R$400, né? A 200, uma pela outra, aí ó. Tem mais dois casal aqui, diga aí potência, olha ele aí, ó. Tudo bom, filho? Tá quanto hoje aí? Os dois é quanto? Eu tô pedindo 600. 600 a 300, né? É. Teu nome é? Naldinho do Bode. Meu compadre Naldinho aí, ó. Valeu, Naldinho. Um abraço. E Jurema. Jurema é diferente, né? É. Valeu, Naldinho. A gente agradece aí. Tá aí o movimento aqui, ó. Iniciando nosso trabalho nessa manhã. Se inscreve no nosso canal, ok? Feira livre com o rei. A feira de animais com o rei da amendoim. Feira de animais com o rei da amendoim. Tá aí a pegada aí nessa manhã. Vamos dar um giro por aqui. Tocando peito fresco, vai pegar? Tem mais três animais de qualidade aí, ó. Peito fresco, vai peidar. Aí, aí, ó. Vai peidar? Mais três animais aí de qualidade. Tá aí o quilo na razão de R$20. Entre 20 e 22. Depende da mercadoria. Aí, e aí, patrão? Tá quanto a unidade aí? A partir de 100 aí. A partir de 100 mil reais tem negócio. Teu nome é? Aldaí. Aí, tá o meu, o vaqueiro velho Aldaí. Valeu, Aldaí, tamo junto. Aí, ó. Te agradeço aí. Fazendo a pegada aqui direto da feira de Cachoeirinha. Aí, ó. Bastante gente, como sempre, movimentado. E aí, patrão, tudo bom? Tá quanto a unidade hoje aí? Tá quanto? 350 e esse 400 aquela na parida. 350 o machão aí, é? E a fêmea 400 parida. E a fêmea 400 parida. E o nome do culpado é? Arnaldo. Meu culpado Arnaldo, aí. Tá aí Arnaldo. E a feira hoje, Arnaldo? Onde é que tá? Caminhando, né? Já? Apoio, tá bom. Um abraço pra tu, isso, Arnaldo. Olha aí. Valeu, Arnaldo. Tá aí, ó. Tá pegado aqui. Mais outro rebanho bom aqui. O rapaz tá puxando, tá passando. Olha aí, ó. Opa! Olha aí, outro pastor bom. E aí, meu filho, tudo bom? Tá quanto esse bichão bonito? Tá quanto a unidade aí? 300. 300, né? Olha aí, R$300. E as tuas aí? A partir de 300. Tá aí, ó. Tá vindo aí. E meu culpado aqui. Valeu, minha joia. Tamo junto. Estamos dentro aqui da feira de bode aqui na cidade de Cachoeirinha. Tá aí o movimento. Primeira feira do ano e a gente estamos aqui, ó. Vamos iniciar nosso trabalho. Fazer uma primeira pegada fora. Siga lá o nosso canal do companheiro Zezinho dos Porcos. Aí, ó. Tá aí. Olha que coisa bonita aí, ó. Tá conta aí, potência. 1.400 os três. 1.400 os três aqui, ó. Os três animais 1.400. Olha aí, ó. Vai pesar na balança, aí o negócio é diferente, né? Aí, ó. Tá aí o movimento aqui. Vai pagar, galera. Aí, mestre. Bem? Aí, tá a feira aqui iniciando. Nesse primeiro dia de feira do ano de 2022. Tá aí a pegada aí do povão aí. E aí a gente segue na pesquisa, traindo os preços animais para vocês. Aí, direto da feira de Cachoeirinha. R$250, né? Teu nome é? Meu padre Eduardo. Aí, R$250. Então, os animais. O quilo tá quanto, Eduardo, hoje? O quilo? R$20, né? Entre 20 e 22, né?
Valeu, minha joia, tá aí, ó. Em frente, nessa manhã, o nosso canal Feira de Animais com o Rei de Amendoim, nessa manhã aqui na cidade de Cachoeirinha. De volta à primeira-feira, depois de 2000. Agora no início de 2022 é a primeira-feira do nosso trabalho aqui na cidade de Cachoeirinha. Três, teu nome é? Diel. André? Diel. Diel, aí. Nesse caso, 803. Valeu, meu compadre. Tá aí o patrão aí, ó. Um abraço aí, viu? Tamo junto. Aí a pegada. E aí, patrão? Aí, meu velho. Tudo bem? Tudo bom, meu filho. Inicia de quanto aqui hoje? De 200 reais, 300, 400. Até 500 tem? Olha, até 500 reais, 300 reais. E o quilo tá a quanto hoje no cabelo? O quilo tá a quanto? O quilo tá a quanto no pelo? 22 reais, aí. Valeu, minha joia. Tamo junto, a gente agradece aí. Olha aí. Olha aí, mais um lote aqui. Nesse cara aqui, só de bode, ó. Só bode aqui, ó. Gente, a gente agradece aí a vocês que acompanham o nosso trabalho no YouTube. Se inscreva, dê o joinha. Vamos aqui direto da cidade de Cachoeirinha. Tá aí o movimento aí, ó. Aí, ó. E chegou um bichão bonitão aqui, ó aí, ó. Olha o garanhão aqui, ó. Tudo bom, mestre? Olha a coisa linda aqui. Olha aí, ó. Olha o bichão aí, ó. Diferenciado aqui, ó. Os preços variados aí, inicia de 200, 250 reais, 150 reais, tem todo preço aqui. Olha aí, ó. Daqui, ó. Tá quanto hoje, galera? A partir de... Olha, a partir de 150 reais tem negócio. Aí chega até 200, 250, dependendo. Aí, ó. Tem esse outro lote aqui. Diga aí, galera, tudo bom? Inicia de quanto, meu filho, aqui? De 180 reais por diante, né? 180 por diante, tá aí o galegão aí. Aí, a potência. Seu nome é? Neném. Neném. Neném do bode. Valeu, neném. Um abraço aí pra tu. Tá aí, ó. Direto da feira. Nessa manhã na cidade de Cachoeirinha. 150 é o bode. Aí varia 220 reais. Aí, ó. E 120 a vermelha, né? Pronto, valeu. E essa aí do rapaz do galo aí? 350 reais isso aqui, ó. Aí, ó. Olha o rapaz aí, né? Valeu, minha joia. Um abraço aí. Tamo junto. A gente segue na pegada aí. Tem mais aqui um rebanho diferenciado aí, né? Agora aqui é diferente, né? Tá quanto aí, meu filho, hoje? 600, 400. Entre 400 e 600 reais, né? Agora tá bonito o negócio aqui, viu? Carneiro de luz. E esse bichão aí? 600 reais, né? E teu nome é? Dunga. Meu compadre Nuna? Dunga. Dunga. Valeu, Dunga. Um abraço aí pra tu. Tá aí o movimento um pouco mais parado. Mas é normal, né? Primeira-feira, né? Olha a diferença aqui, ó. Duas bichas bonitas. A gente segue aqui nessa pegada. Aí. Olha o rebanho diferenciado aqui. Rebanho diferenciado. Oi? Tá quanto hoje aqui, galera? Aqui é a partir de 250. A partir de? 250. 250 reais aí, ó. A partir de 250 reais tem negócio. Aí chega a 300? Chega. 300 abaixo. 300 abaixo, pronto. 300 abaixo. É 250 e a média de 300. Ok. Bom dia, senhor. O movimento mais fraco que é a primeira-feira, né? É verdade, é. Muita gente na praia ainda. Estão desfrutando da festa, né? Tá certo. Aí inicia a partir de 250, né? 250. É. Valeu, Nildo. Um abraço aí pra tu. 250 e meio de 300. Ok. Chega pra cá. Chega pra cá. Vem pra cá, né? Outro rebanho diferenciado aqui, ó. Aí, ó. A partir de 180 começa, né, mestre? De 180 por diante. Aí, ó. 180 por diante. Tá aí o movimento aí, ó. A gente segue na pegada aqui. Direto da feira.
de bode aqui nessa manhã, aqui na cidade de Cachoeirinha. Aí o movimento um pouco mais baixo, é normal. Rapaziada, a gente agradece aí mais um vídeo, direto da feira de Cachoeirinha. Se inscreve no nosso canal no YouTube. É o Feira de Animais com o Rei da Amendoim. Se inscreva, dê o joinha, tem um contato telefone lá, entre em contato com a gente. A gente agradece a vocês. E tem o nosso canal oficial, que é o Rei do Amendoim, na pegada do cavalo e das vaquejadas. Até a próxima semana, se Deus quiser. Tamo junto com mais um vídeo direto da cidade de Cachoeirinha. Abraço para todos. Bom dia para vocês. Um abraço, até para semana. Iniciando mais um trabalho direto da Feira de Porco, aqui na cidade de Cachoeirinha. A gente agradece, manda um abraço à turma da GF Suíno na cidade de Passira. Meu padre Gilvan vendendo porco para toda a região. A partir de agora, mais um vídeo. Agradecer a turma que vem assistindo nossos vídeos, uma pegada diferente. Nosso canal no YouTube é Feira de Animais com o Rei da Amendoim. Nesse canal você vai acompanhar a feira de gado, feira de porco, bode, ração animal, tudo. E o Rei do Amendoim lá segue na pegada com o cavalo. A gente agradece a você. Se inscreva, dê o joinha, conta o telefone, tá na nossa tela aí do nosso vídeo. Se quiser entrar em contato com o Rei da Amendoim. Vamos fazer uma pegada de um vídeo. Primeira feira de porco, nesta manhã de quinta-feira, em 2022. Vamos com a gente, tamo junto. R$130 aí, ó. Aí. Pega um desse aí, irmão, vou fazer. Faz R$130. Iniciando nosso trabalho nessa manhã. Aí, R$130. Aí, porcão bonito, né? Aí, ó. Teu nome, hein? Valeu, Matheus. Tamo junto aí. Está quanto também? Só aqui meu patrão tá R$80. Aí. 80 conto, um pouquinho aí novinho, né? É novinho. Vamos girar pra cá, aqui tem outra porcada bonita aqui, ó. E aí, mestre, tudo bom? Quanto tá o jovem? R$100 aqui. Esse pequeno é semi-réi. E essa maiorzinha? Já foi vindo. Valeu, minha jovem. Seu nome, hein? Meu padre Beto. Valeu, Beto. Um abraço aí pra tu. Tamo junto. Bom, isso aqui é a feira de porco, iniciando com um porquinho pequeno. Vamos lá dentro pra gente ver como é que tá a pegada lá dentro. Aí, tá aí o povão, dá um giro pra cá também rapidinho. E aí, galera, tá bom? A quanto hoje? R$190. Aí, ó. Já uma porcada maiorzinha. Aí, 190. Aí, 190. Já tá aqui, ó. Tá aí o povão aí. Gente, inscreva no nosso canal, dê o joinha, vídeo. É todo, praticamente todos os dias no nosso canal, nessa pegada diferente. Vamos dar um passo pra cá e vamos dar uma confirmada aqui, ó. Aí, ó. Uma porcada aí diferente. E aí, mestre, tudo bem? E aí, tudo bom? Tá a quanto aqui? Tá tudo vendido já. Foi a quanto vendida? Foi embora tudinho. Ó, já vendeu tudo. E aí, Potência, tá bom? E aí, ó. Já vendeu tudo. E o quilo permanece a 20, né? 12, né? R$12. R$850. Olha aí, ó. R$1.200. E aquele? E o de lá? O de lá é um gigantão, né? Olha lá, o bichão grande aí. Beleza, minha joia, tá aí. A gente agradece aí. Hoje tem mais pouca mercadoria, é normal. Primeira-feira de 2022. Olha aí, ó. E o quilo, galera? Tá quanto o porco novo? Tá de 11? 12? R$11. Tá de R$11. Valeu, minha joia. E a pegada segue aí no YouTube. A gente agradece aí a pegada do pessoal. Aí. Tá aí, ó. Tá aí o povão aí. Tá a galera todinha aí comprando porco. Aí a feira, realmente, o movimento é esse. E a gente segue na pegada. Tá quanto quilo hoje do porco? 12. R$12. Aí, valeu, minha joia. Tamo junto. Aí, ó. Tá quanto quilo hoje? Hoje eu narreguei de 170 por aí. Eu tenho uns aí, ó, pra vender. E é? Tô vendendo a 300 hoje. 300 pelo outro, é? Aí, esses aí, a 300 conto. Esses novos, né? Esses quatro lá aí. Aí, é 300. E mais aí. Aí. Eu tô vendendo a 300. Isso, outro aí. Do outro São Francisco. Isso da frente é a quanto? Esse da frente é 80 por aí.
R$800 a parede. Aí, ó. Beleza. Valeu, minha joia. Tamo junto. Pronto. Admirado aí com uma porcada diferenciada. Porcada diferenciada aí. Ela é 28, não é mais feita pela vida, não. É 20 que mata. Morreu, depois machuca. Morreu Zevinha, morreu Manezinho. Olha, cadê aquele bicho? O pai do Zé. Ele quer aguentar aí, tu falou? Zé Cabeça Rafa. Aí a pegada aí, ó. Em média, R$11 o quilo. Cada especial aí, ó. Em média, R$12 o quilo, agora que tá o ouro aqui, ó. Olha aí o rebanho diferenciado aí. Mais um lote diferenciado aqui, ó. Tá quanto aqui, irmão? Ah, beleza. Mas o quilo de? R$600 uma pela outra. Aí, ó. R$600. Aí, ó. Mais uma porcada aqui, ó. Aí, ó. A venda, o quilo em média tá de R$11, né? Aí, ó. Pouco novo. O velho é 10 conto, né? R$9. A água vale 10, né? Essa porcada nova, não, essa aí é 12, né? 11. Não, o coco pequeno dá 11 conto. 11 conto. E o coco dá R$8. É, esse é o seu, né? Tá, quanto a unidade dele? Isso aqui eu vendi já. Ah, vendeu. E ali é o... muito novo. É até aí... Tá, mais de 11 conto. R$11. Valeu, minha joia. Tá aí teu nome, hein? Valmir, valeu. Um abraço pra tu aí. Tá aí, Valmir aí. Diferenciado aí pra vender, ó. Quilo na razão de R$11. E a porcada pesada varia entre R$9 e R$10. Rapaziada, a gente agradece aí mais um vídeo, direto da cidade de Cachoeirinha, para você que acompanha o trabalho do nosso no YouTube, Feira de Animais com Rei de Amendoim. Um abraço aí para vocês, até a próxima semana, se Deus quiser. Se inscreva, dê o joinha, tamo junto. Um abraço para todos.